Já se viu em um contexto onde percebeu que outros não lhe atribuíam importância? Já passou por instantes em que suas conquistas, aportes valiosos ou sugestões brilhantes foram ignorados ou não reconhecidos? Enfrentar tais situações pode ser um desafio. Infelizmente, mesmo agindo corretamente, optando pelo bem comum e estando disponível ao demais, seu mérito pode ser omitido ou intencionalmente desconsiderado. Persistir em tentar satisfazer aqueles que não valorizam seus esforços pode resultar em frustração, e a retificação da situação pode ser complicada. Esse sentimento é especialmente desalentador em relações íntimas, como com família, amigos ou um companheiro. Segundo a doutrina estoica, aguardar por reconhecimento alheio é inútil, já que foge do nosso controle e pode jamais acontecer. Assim, é prudente não ter essa expectativa, pois pode acarretar em desapontamento. Contudo, existem estratégias para potencialmente se tornar relevante e obter reconhecimento. Compreendendo e implementando as orientações a seguir, é possível atingir esse objetivo. Estes 9 procedimentos proporcionam diretrizes sobre como ser constantemente importante na vida das pessoas que lhe são caras. Agora que o problema foi esclarecido, é momento de mudar sua abordagem aprendendo a solução. Vamos prosseguir. Antes de detalharmos os passos, incentivo-o a ver este vídeo até o final, pois cada etapa é fundamental. Como de costume, não seja fraco. Permaneça até o fim. Passo 1. Fomentando o temor de sua ausência. Através de estratégias emocionais, a teoria psicológica da repulsa à perda sugere que o temor de perder é frequentemente mais poderoso que o desejo de ganhar. Aplicar esse princípio estrategicamente pode afetar profundamente como você é visto e valorizado pelos outros. Ao criar um ambiente que sugira uma possível perda, incentiva-se um engajamento emocional mais intenso na preservação do vínculo. A essência desta tática está na implementação intencional de um afastamento emocional. Isso envolve uma alteração intencional no seu comportamento, caracterizada pela diminuição do compartilhamento de emoções pessoais e confidências. Reduzindo a intimidade emocional anteriormente estabelecida, você introduz um elemento de dúvida, fazendo com que a outra parte reconsidere a relevância da relação. Ao diversificar seu tempo e atenção entre diferentes pessoas, você ressalta que sua atenção não está unicamente concentrada na pessoa em questão. Participar ativamente de um círculo social mais vasto demonstra que sua vida é rica e diversificada, e que você acha satisfação em múltiplas relações. Esta diversificação transmite de forma sutil que a outra pessoa não é o único foco do seu universo. Enquanto a tática do temor de perda pode ser muito eficaz, requer delicadeza e uma compreensão apurada do equilíbrio fino entre instigar uma sensação de urgência e evitar um completo desligamento emocional. Um afastamento exagerado pode fazer com que a outra pessoa o interprete como desinteresse ou abandono, prejudicando qualquer esforço para revitalizar a conexão. Portanto, o segredo é usar este método com parcimônia e sagacidade. É crucial avaliar a sensibilidade emocional do indivíduo e a natureza de sua relação antes de implementar esta estratégia. Entender o panorama emocional da outra pessoa permite que você adapte sua abordagem, garantindo que o medo da perda seja sutilmente introduzido sem causar danos irreversíveis. Encontrar o equilíbrio certo entre criar um senso de urgência e manter uma base para a reconexão é o marco da aplicação eficaz. Ao navegar pelas dinâmicas intricadas dos relacionamentos humanos, a evocação estratégica do medo de perder você pode servir como um poderoso catalisador para reestabelecer a prioridade. Ao orquestrar cuidadosamente as dinâmicas emocionais, introduzindo um grau medido de distância e diversificando sua paisagem social, você induz a uma reavaliação do valor da conexão. Esta estratégia psicológica, quando empregada com discernimento, pode abrir caminho para um relacionamento renovado e priorizado. Passo 2. Elevando seu valor. Através da cultivação da indisponibilidade. Nas relações, o princípio da qualidade sobre a quantidade ressoa profundamente.
implica que o valor da sua presença na vida de alguém é realçado pela profundidade e significado das suas interações, e não simplesmente pela disponibilidade constante do seu tempo. Embora estar presente e acessível seja vital, há um risco inerente em estar excessivamente disponível, o potencial de ser dado como certo. O objetivo não é tornar-se completamente inacessível, mas sim encontrar um equilíbrio que acentue a importância da sua presença. Promover a inacessibilidade não significa estabelecer de forma rígida quando você está disponível, mas realçar a necessidade de colocar suas próprias exigências em destaque dentro do relacionamento. Se suas interações são marcadas por constantes ajustes e concessões, torna-se imprescindível reajustar e assegurar que sua acessibilidade seja coerente com seu bem-estar individual. Esse reajuste transmite uma mensagem robusta sobre a autoestima e a relevância do respeito recíproco. Um elemento vital na promoção da inacessibilidade é projetar uma impressão de autonomia e uma existência além da relação. Isso não indica desligamento ou falta de interesse, mas sublinha que sua vida envolve diversas áreas. Ao exibir uma existência independente e satisfatória fora da relação, você sinaliza que seu tempo é precioso e que você não está constantemente à espera da atenção do outro. Esta alteração discreta na percepção amplifica o valor percebido da sua presença. Alcançar o equilíbrio apropriado é fundamental para o êxito desta tática. Envolve sustentar um grau de disponibilidade que propicie a conexão, evitando um excesso que reduza seu valor aparente. O intuito é estabelecer uma dinâmica onde sua acessibilidade seja uma decisão deliberada, reforçando a importância dos momentos compartilhados. A promoção estratégica da inacessibilidade realça sua importância dentro do relacionamento. Ela leva a outra parte a reconhecer e valorizar as qualidades únicas que você traz para a união, incentivando um senso mais aprofundado de estima. Esta abordagem sutil motiva-os a priorizar e buscar ativamente sua companhia, percebendo que sua presença não é uma constante assegurada. Na complexidade das relações, promover a inacessibilidade age como uma estratégia eficaz para incrementar o valor percebido da sua presença. Ao adotar o princípio de qualidade sobre quantidade, priorizando suas necessidades e demonstrando uma vida além da relação, você se estabelece como uma prioridade autêntica e valorizada. Manter um equilíbrio delicado entre disponibilidade e autonomia assegura que sua presença seja estimada, fomentando uma ligação mais intensa e significativa. Passo 3. Gerando interesse com um toque de enigma. Na mecânica das relações, a atração humana natural pelo desconhecido e pelo enigmático é uma força potente. O encanto por desvendar o incógnito cria uma ligação cativante e marcante. Ao integrar estrategicamente um elemento de enigma, você pode aguçar a curiosidade da outra pessoa e elevar sua posição aos olhos dela. O segredo para capitalizar no enigma reside na arte da revelação pessoal progressiva. Em vez de expor todos os aspectos sobre si mesmo imediatamente, forneça indícios sutis sobre suas paixões, interesses e vivências. Esta abordagem ponderada permite que a outra pessoa participe de um processo exploratório, promovendo um sentimento de empolgação e interesse em conhecê-lo mais profundamente. Outra técnica eficiente é responder às indagações com certa ambiguidade. Embora a comunicação sincera seja crucial, evitar a divulgação de detalhes extensivos logo de cara contribui para a aura de enigma. Este método instiga a curiosidade e incentiva a outra pessoa a dedicar tempo e esforço para decifrar as nuances da sua personalidade. Explorar demais o seu passado nos estágios iniciais de um relacionamento pode eliminar o elemento de mistério. Em vez disso, exercite a contenção, permitindo que a revelação da sua história seja um processo gradual, criando uma narrativa que mantenha a outra pessoa engajada e intrigada. O objetivo geral é sustentar o interesse ao longo do tempo. Mantendo um elemento de mistério, você incentiva um interesse contínuo em sua persona. A revelação gradual das facetas da sua personalidade mantém a conexão dinâmica e encoraja a outra pessoa a vê-lo como uma prioridade digna de investir tempo e esforço para entender.
Abrir espaço para o mistério estrategicamente posiciona você como uma presença cativante na vida de alguém. O equilíbrio artístico da autorrevelação, a vaguidão e a exploração controlada do passado criam uma narrativa envolvente que fomenta a curiosidade. À medida que a outra pessoa se torna cada vez mais intrigada, a probabilidade de você ser percebido como uma prioridade em sua vida aumenta, estabelecendo a base para uma conexão significativa e duradoura. Passo 4. Fomentando a valorização. Através do investimento pensado. No núcleo deste passo está a compreensão de que as pessoas tendem a te considerar importante quando têm investimentos substanciais na relação. A reciprocidade é um elemento chave aqui. Aqueles que dedicam tempo, esforço e sentimentos tendem a valorizar mais a relação. O desafio é atingir um equilíbrio entre encorajar o investimento e evitar a criação de uma distância emocional. Permitir que alguém dedique tempo a você se torna uma tática eficaz para promover a valorização. Ao recusar planos ocasionalmente, você estabelece uma situação onde a outra pessoa precisa se esforçar para conquistar seu tempo. Esta estratégia cuidadosa transmite que seu tempo é precioso e não está prontamente disponível. A técnica sutil de fazer com que eles aguardem em certas ocasiões adiciona um desafio, induzindo-os a repensar e valorizar sua companhia. Um ponto crucial dessa estratégia é manter um equilíbrio atento. Enquanto é vital estimular o investimento, é igualmente importante não criar uma separação emocional demasiada. O equilíbrio ideal envolve uma alternância entre acessibilidade e inacessibilidade, assegurando que a outra pessoa sinta o estímulo sem se sentir sobrecarregada. A moderação é essencial para prevenir resultados adversos e alcançar o objetivo de ser visto como uma prioridade. A eficácia deste método depende de sua execução cuidadosa. Excessos, seja indisponibilidade constante ou afastamento excessivo, podem levar a resultados contrários. Uma disponibilidade excessiva pode desencorajar a outra pessoa, frustrando o propósito de incentivar a valorização. O truque está em aplicar essa tática com parcimônia, criando uma dinâmica equilibrada que promova o investimento sem gerar afastamento emocional. A criação intencional de desafios é fundamental nesta abordagem. Ao permitir que a outra pessoa invista em você com esforço, você estabelece um desafio que os leva a reconsiderar e valorizar sua presença. Esta mudança discreta na dinâmica reforça a percepção de ser uma prioridade valorizada, criando um cenário em que a relação ganha mais importância devido ao esforço dedicado. Incentivar o investimento de alguém em você é uma estratégia sutil, porém eficaz, para ser considerado uma prioridade. As dinâmicas de reciprocidade, o valor do tempo e a criação de desafios são fundamentais nesta abordagem refinada. O manejo cauteloso, o equilíbrio correto e a prevenção de efeitos não desejados são componentes vitais para o sucesso desejado. Na mecânica das relações, promover o investimento é uma ferramenta estratégica para desenvolver conexões onde ser uma prioridade é um resultado natural. Passo 5. Realçando o autovalor. Através da valorização de suas próprias necessidades, colocar suas necessidades em primeiro plano é um ato de autoafirmação que exige uma distinção clara entre egoísmo e autenticidade. Envolve fazer escolhas deliberadas para evitar situações que diminuam seu valor próprio. Se você percebe que alguém não o trata com o respeito que você merece, valorizar suas próprias necessidades significa se distanciar dessas interações. O objetivo é criar ambientes onde seu valor intrínseco é reconhecido e correspondido. Um aspecto essencial de priorizar suas necessidades é reconhecer e evitar estrategicamente situações onde seu valor é comprometido. Se um relacionamento ou conexão falha consistentemente em honrar seu valor, tomar um passo atrás torna-se um ato de autorrespeito. Ao se distanciar de interações desrespeitosas ou depreciativas, você prepara o terreno para ser percebido como uma prioridade, fomentando conexões com aqueles que genuinamente valorizam você. Para se tornar uma prioridade na vida de alguém, é imperativo cercar-se de indivíduos que reciprocamente priorizam suas necessidades. Conexões significativas prosperam no respeito mútuo e no reconhecimento.
Escolher relacionamentos onde ambas as partes ativamente priorizam uma à outra cria um ambiente propício para conexões genuínas. Esta abordagem contribui para a percepção de ser uma prioridade valorizada aos olhos dos outros. Reconhecer que você não pode ditar os sentimentos de outra pessoa é um aspecto crucial de priorizar suas necessidades. Embora você possa influenciar a dinâmica de um relacionamento, não tem controle direto sobre como os outros percebem ou priorizam você. O foco, portanto, muda para fomentar o autovalor e a autopercepção. Ao reconhecer esse limite, você se empodera para moldar relacionamentos baseados no respeito mútuo, em vez de tentar controlar percepções externas. Para ser uma prioridade na vida de alguém, o passo fundamental é garantir que você seja uma prioridade em sua própria vida. Isso envolve cultivar uma autoimagem robusta e reconhecer seu valor inerente. Quando você prioriza suas necessidades e se engaja ativamente em relacionamentos que reciprocamente priorizam isso, você contribui para uma imagem positiva de si mesmo. Essa autoconfiança torna-se uma força magnética, atraindo conexões que apreciam e priorizam você. Priorizar suas necessidades em relacionamentos é uma estratégia multifacetada que vai além do auto-interesse. Envolve fazer escolhas conscientes para se cercar de indivíduos que reciprocamente priorizam você. Ao evitar estrategicamente situações desrespeitosas e fomentar uma auto-percepção positiva, você estabelece as bases para ser percebido como uma prioridade. Na intrincada tapeçaria dos relacionamentos, priorizar suas necessidades se torna um pilar para cultivar conexões que honram e valorizam você. Passo 6. Despertando encanto. Através de um distanciamento proporcional, a mente humana é frequentemente cativada pelo que parece inacessível. O conceito da raridade, onde o esforço percebido intensifica o desejo, é um fenômeno amplamente reconhecido. A ideia de que o verde do vizinho é sempre mais vivo reflete a tendência humana de ser seduzida pelo que parece fora de alcance. Aplicando isso às interações interpessoais, este passo sugere aproveitar o encanto do inacessível para ampliar a atração da outra pessoa por você. No centro deste passo está a importância de não fazer alguém o foco exclusivo da sua existência. O propósito não é criar um distanciamento afetivo, mas demonstrar que sua vida é composta por múltiplas facetas e não orbita apenas em torno da presença deles. Esta prática intencional indica que você não está desesperadamente buscando a atenção deles, estabelecendo uma dinâmica onde a outra pessoa começa a valorizar mais sua companhia com o tempo. Passo 7. O recuo tático na iniciativa de comunicação. A comunicação é essencial em qualquer relação, e a dinâmica de quem a inicia pode influenciar sutilmente as percepções. Embora possa parecer lógico ser o principal iniciador para ser considerado uma prioridade, frequentemente o oposto é verdadeiro. Quando alguém sempre assume o papel de iniciador, a outra parte pode, sem intenção, começar a ver esses esforços como certos, resultando em uma diminuição gradual da importância percebida. A princípio, limitar a iniciação da comunicação pode parecer contraprodutivo. Afinal, expressar interesse não envolveria alcançar ativamente. No entanto, o retiro estratégico da iniciação constante serve a um propósito específico. Ao se abster de sempre liderar, você cria um vácuo que incita a outra pessoa a assumir o papel de iniciador. Essa mudança sutil pode ter implicações profundas para a forma como eles percebem sua importância em sua vida. Estratégia de retirada estratégica envolve uma decisão consciente de deixar de ser o iniciador principal e observar a dinâmica subsequente. Se a outra pessoa realmente valoriza a conexão, é provável que reconheça a mudança e faça um esforço para superar a lacuna na comunicação. Essa resposta natural é um testemunho de seu reconhecimento de sua importância e do investimento mútuo em manter a conexão. O cerne deste passo está em estabelecer um interesse genuíno de ambas as partes. Embora limitar a iniciativa possa parecer um afastamento, ele serve para permitir que a outra pessoa expresse ativamente seu interesse no relacionamento. Esse engajamento recíproco reforça a autenticidade da conexão,
garantindo que os esforços de comunicação sejam equilibrados e reflexo de mútuo respeito. É crucial observar que a retirada estratégica na iniciativa de comunicação não implica indiferença. O objetivo não é criar distância emocional, mas recalibrar a dinâmica de uma maneira que promova uma conexão mais equilibrada e recíproca. Essa pausa intencional na iniciativa serve como um convite para que a outra pessoa participe ativamente da dinâmica de comunicação. Passo 8. A arte de cultivar a felicidade pessoal. A atração de buscar felicidade através de outras pessoas é inegável, mas isso vem com riscos inerentes. Depender exclusivamente de alguém para a alegria cria o cenário para possíveis decepções. Além disso, essa dependência pode levar à subversão da agência pessoal, à medida que alguém se conforma com as agendas e prioridades do outro, criando um ambiente propício para o ressentimento. Ser considerado importante na vida de alguém vai além de garantir um espaço em seus pensamentos. Envolve uma contribuição valiosa para a estrutura total de sua vida. Fomentar a própria alegria é fundamental para atingir esse equilíbrio sutil. Ao emanar contentamento de si mesmo, você não só resguarda seu bem-estar duradouro, mas também emana uma atmosfera de equilíbrio e autoconfiança que naturalmente atrai. A autossuficiência é um atrativo que chama a atenção das pessoas. Quando você exala a felicidade que nasce de seus próprios interesses, paixões e satisfação, se torna uma influência positiva na vida alheia. Essa felicidade autogerada é um convite para que outros se engajem mais intensamente com você, percebendo que sua companhia é um complemento enriquecedor para a felicidade deles. Desenvolver a felicidade pessoal inclui um engajamento genuíno com suas paixões, interesses e objetivos. Perseguir atividades que lhe proporcionem prazer não só enriquece sua própria vida, mas também contribui para a alegria autêntica que você irradia. A autenticidade nessas empreitadas é um farol que indica a outros que você está vivenciando uma vida plena, em seus próprios termos. O impacto da felicidade pessoal se estende às dinâmicas de relacionamento. Quando você está satisfeito e realizado independentemente, leva energia positiva às suas interações. Essa positividade se torna parte integrante de como os outros o veem, reforçando a ideia de que sua presença é um elemento de enriquecimento, não de dependência. Passo 9. A arte da prontidão para se distanciar. A ideia de se distanciar de alguém importante pode ser desafiadora e repleta de complexidades emocionais. Contudo, é um passo essencial para afirmar seu valor. Ao demonstrar disposição para se afastar, você envia uma mensagem poderosa de que não tolerará menos do que o respeito e a valorização que merece. Estar preparado para se afastar é uma manifestação de autovalorização. É uma declaração corajosa de que sua presença é uma adição valiosa a qualquer relação. A pessoa adequada, ao reconhecer esse valor intrínseco, naturalmente se esforçará para mantê-lo por perto. No que diz respeito às ações sob seu domínio, assegurar que suas atitudes estejam alinhadas com a ética é crucial. Este passo não é sobre jogos ou manipulação sentimental. Em vez disso, é um comprometimento em fazer o que é melhor para seu bem-estar e contentamento. Agir com integridade assegura que suas decisões sejam baseadas na autenticidade e honestidade. Um aspecto vital deste passo é entender que nem todas as ações serão imediatamente reconhecidas ou valorizadas. As pessoas podem não perceber consistentemente o valor que você oferece, especialmente se estiverem acostumadas com sua presença constante. A paciência se torna uma virtude enquanto você lida com as incertezas de como sua disposição para se afastar será percebida ao longo do tempo. Estar pronto para se afastar é uma jornada que requer paciência. À medida que você adentra nesse domínio de autorrespeito, é essencial apreciar e reconhecer o seu próprio valor, cultivar autoconfiança e manter uma crença inabalável na importância da sua presença. Essa autoapreciação se torna uma luz guia enquanto você navega pelas complexidades dos relacionamentos ao longo do tempo. Mantendo consistentemente o seu compromisso com o autorrespeito
e a priorização do seu bem-estar, as pessoas naturalmente começarão a apreciar a sua presença. A prontidão para se afastar serve como um catalisador para uma mudança transformadora na forma como você é percebido. Não é uma recompensa imediata, mas sim um reconhecimento gradual do seu valor intrínseco no tecido das dinâmicas de relacionamento. A prontidão para se afastar é uma expressão libertadora de autorrespeito. É o reconhecimento de que a sua jornada envolve interações que estão alinhadas com o seu valor. Embora inicialmente pareça assustador, este passo se desdobra como um ato transformador, abrindo caminho para relacionamentos em que você não é apenas uma opção, mas uma prioridade valorizada. É uma jornada profunda no domínio do amor próprio e do reconhecimento, preparando o cenário para conexões que ressoam com autenticidade e reciprocidade. Para concluir, todos já experimentamos momentos em que nos sentimos desconsiderados ou não tratados como prioritários. No entanto, é vital recordar que nosso percurso na vida é singular e as preferências de outras pessoas nem sempre espelham nosso real valor. Em vez de deixar que tais circunstâncias abalem nossa autoestima, podemos transformá-las em oportunidades para nosso desenvolvimento pessoal. A solução é nos colocarmos em primeiro lugar, zelando por nossa alegria e saúde mental. Gradualmente, outros começarão a reconhecer e apreciar você devidamente. Tenha em mente que, mesmo quando os demais não o consideram uma prioridade, você pode e deve se tratar com a importância que merece. Isso não é egoísmo, é autocuidado e autoafirmação. Adotando essa postura, somos capazes de estabelecer relações mais equilibradas, tomar decisões que estejam em harmonia com nossas metas e viver uma vida mais plena e significativa.